Agora vamos falar sobre o tão esperado milênio. E este é um tema muito complexo. Na conferência anterior, na qual tratamos da vinda de Cristo, vimos que quando Cristo voltar, ele não toca a terra. Ele fica no ar. E os escolhidos são reunidos e se encontram com ele no ar. Há, com certeza, outros versículos na Bíblia. Em que Cristo desce e toca o Monte das Oliveiras, por exemplo. E teremos que tratar desses versículos também. Mas é evidente, como vimos, que quando Cristo vem, os escolhidos são reunidos, há uma ressurreição, e todos sobem aos céus e se encontram com Ele no ar, e os outros são destruídos pela vinda do Senhor. Agora, este tão ansiado milênio é uma questão muito importante no tempo que estamos vivendo e existem várias doutrinas. Uma é o amilenialismo e ensina que não existe um período específico de mil anos. O período se aplica a toda a história da Igreja. E esta é a opinião que é mantida pelo catolicismo romano e alguns grupos protestantes conservadores. Eles defendem o amilenialismo. Isto é, que não existe um período de mil anos em que a Igreja reina, mas também existe o pós-milenialismo. Esta opinião defende a ideia que o reino é uma realidade presente, porque Cristo reina em Sua Igreja. Todas as nações se converterão a Cristo antes da vinda de Cristo. O período anterior à sua vinda será pacífico e o Evangelho se estenderá a todas as nações. Tanto a confissão luterana de Augsburg quanto a confissão puritana de Westminster subscrevem a este ponto de vista. Bem, a Bíblia não ensina isto em absoluto. A Bíblia não ensina que todos vão ficar em paz e que o Evangelho se estenderá a todas as nações. A Bíblia disse que quando disserem paz, paz, o que vem depois? Destruição repentina. Assim que nem o amilenialismo e nem o pós-milenialismo representam a opinião bíblica. Mas nós também temos o pré-milenialismo e temos o pré-milenialismo dispensacionalista, que ensina um arrebatamento secreto antes da tribulação. E isso nós já vimos não é bíblico. O reino do milênio chega a seu cumprimento na nação judia. É isso que eles ensinam. Mas a nação judia, de acordo com a Bíblia, chegaria a seu fim depois das 70 semanas. E depois o Evangelho seria pregado aos gentios. Um judeu pode se converter ao reino hoje em dia ao aceitar Jesus Cristo como seu salvador pessoal. Mas, em vez disso, eles ensinam que a nação judaica, o templo e o sistema de sacrifício serão restaurados na Palestina. Mas se você restaura o sistema de sacrifícios, o que, é que você está fazendo? Você está dizendo que Jesus morreu por nada, porque o sistema de sacrifícios era um símbolo, um protótipo da morte de Cristo. Vão crucificar a Cristo de novo, com um novo sistema de sacrifício. Isso foi eliminado quando Cristo morreu. Esta é a razão pela qual a cortina se rompeu de alto a baixo, mostrando que Deus terminou com o sistema de sacrifícios. Todas as advertências dadas à igreja em relação ao tempo da tribulação antes da vinda de Cristo, agora são aplicáveis somente aos gentios, como, por exemplo, Mateus 24, Lucas 21, e todos os ensinos com relação ao reino. Mas isso não faz sentido. Em vez disso, o reino é a bendita esperança daqueles que estão aguardando o regresso do Senhor. E ainda temos o pré-milenialismo histórico. Os remidos de todas as eras estão na terra durante o milênio. A igreja é Israel de Deus, composta por todos os povos de Deus. O período do milênio constitui os primeiros mil anos do reino de Deus na Terra. Será que isto é bíblico? Não. Porque a Bíblia diz claramente: quando o Senhor voltar, o que vai acontecer com as pessoas? Eles vão morrer. E quantas pessoas viu Jeremias? Não havia nenhum homem, ninguém. De maneira que esses são os principais ensinos no mundo. E nenhum deles é bíblico. Nenhum deles, nenhum. Mas como será o fim do mundo? Quando o primeiro milênio terminou, houve tanta euforia na passagem do século? Isaías 14, 13 a 14 diz. Tu que dizias em teu coração: Subirei ao céu, junto às estrelas de Deus levantarei o meu trono, e serei semelhante ao Altíssimo. Satanás quis ser como Deus. E os versículos 12 a 14 dizem: Como caíste do céu, ó Lúcifer, filho da manhã, cortado foste da terra, tu que debilitavas as nações, Tu que dizias em teu coração: Subirei ao céu, junto às estrelas de Deus levantarei o meu trono, e no monte do testemunho me sentarei, no lado do norte, sobre as alturas das nuvens subirei, e serei semelhante ao Altíssimo. Ali, por cinco vezes se menciona que ele quer ser como Deus, que ele quer se sentar no norte, onde fica o trono de Deus. Isso não é de estranhar, já que Satanás mesmo se disfarça de anjo de luz. Pratiquem o domínio próprio e fiquem alerta. Seu inimigo, o diabo, ronda como um leão rugindo, buscando a quem devorar. 1 Pedro 5:8. Portanto, alegrai-vos, céus e vós que neles habitais. Ai dos moradores da terra e do mar, porque o diabo desceu a vós com grande ira, sabendo que pouco tempo lhe resta. Assim que. Onde está o diabo? Aqui. E suas nações? Aqui embaixo. Ele está no controle aqui embaixo. Mas Deus tem a última palavra. Ainda assim, permite que ele faça a sua experiência com o pecado. E o dragão lhe deu o seu poder e o seu trono e grande autoridade. Apocalipse 13, 2. Assim que o dragão está utilizando um sistema, e nós identificamos este sistema como o catolicismo romano, para trabalhar por meio dele. O Papa tem poder para mudar os tempos, para cancelar as leis, para dispensar todas as coisas, inclusive os preceitos de Cristo. É ele que altera a lei de Deus, que tem sua própria marca de autoridade, que é o sábado. E a Igreja e o Estado trabalham juntos para impor sistemas papais. Que de fato são os sistemas do dragão. Portanto, Jesus Cristo é substituído por um sistema nesta terra, e a Bíblia diz que o protestantismo criará uma imagem da besta e também, eventualmente, fará que a igreja e o Estado façam exatamente a mesma coisa através de sua santa aliança. Assim que a todos, pequenos e grandes, ricos e pobres, livres e escravos, lhe será posta uma marca na mão direita ou na fronte. E ninguém poderá comprar nem vender, senão aquele que tiver a marca ou o nome da besta ou o número do seu nome. Nós já falamos sobre este assunto e assim vai ocorrer. Ezequiel 20, 12 e 20. E observem os meus sábados como dias que me são consagrados, como sinal entre vocês e eu, para que reconheçam que eu sou o Senhor seu Deus. Ouçam-me, os que conhecem a justiça, povo em cujo coração está a minha lei. Não temam afronta de homem, não desmaiem por seus ultrages. Nada mudou. O que ocorreu antes ocorrerá também no fim. Porque qualquer um que guardar toda a lei, mas tropeçar em um ponto, se torna culpado de todos. Ou estamos completamente com Deus, ou não estamos com Ele. Porque aquele que disse, não cometerás adultério, também disse, não matarás. Agora, se não cometes adultério, mas matas, tu te fazes transgressor da lei. Assim falai, assim procedei como aqueles que hão de ser julgados pela lei da liberdade assim que a suma de tudo o que ouvistes é temei a deus e guardai os seus mandamentos porque este é o dever de todo homem porque deus trará toda obra a juízo juntamente com toda coisa encoberta seja boa ou má só um pequeno resumo para que fiquemos atualizados porquanto estabeleceu um dia no qual julgará o mundo com justiça pelo varão a quem designou esse é jesus Comprovando isto para todos, dando fé a todos com o fato de que ressuscitou dos mortos. Não há nenhuma dúvida acerca de quem está falando aqui. E eu disse no meu coração: ao justo e ao ímpio julgará Deus, porque há um tempo para tudo o que se quer e para tudo o que se faz. Haverá um juízo para os justos e os ímpios. Agora, quando começa este juízo? O juízo começa com o povo de Deus. Porque é o tempo em que comece o juízo pela casa de Deus. E se começa primeiro conosco, qual será o fim daqueles que não obedecem o Evangelho de Deus? 1 Pedro 4,17. E aquele que teve muita luz terá que, terá que prestar contas. Terá que prestar contas. Quando somos julgados, Deus nos revela nosso caráter e nos disciplina para que possamos ser refinados. As pessoas têm essa ideia de que quando se convertem ao cristianismo não estão mais sob o juízo. Pensam que o juízo é uma coisa negativa, mas Deus não trabalha assim. Quando uma pessoa vem a Cristo, ela continua sob o juízo, pois o juízo pode ser algo bom para o cristão. Mas, sendo julgados, somos castigados pelo Senhor. Mas se está em Cristo, ele começa a discipliná-lo. Para que não sejamos condenados com o mundo. 1 Coríntios 11, 32. Isso não é uma coisa boa. De maneira que, quando uma pessoa se converte ao cristianismo, essa pessoa aceita Jesus Cristo. Mas esta pessoa deve estar disposta a mudar. E o que ocorre se uma pessoa não está disposta a mudar? Sem a santificação, não veremos a Deus. Hebreus 12, 14. Mas alguém pode dizer, quero ser cristão, aceito a Jesus Cristo. Sou cristão. Mas e depois? Agora o Senhor lhe diz, muda. Mas se a pessoa diz, não, eu já estou salvo, não tenho que mudar. Será que vai ser salvo ou não? Não. Quando uma pessoa entra nesse juízo, Deus lhe mostra o seu caráter. E essa pessoa tem que mudar pela graça de Deus. E como já expliquei antes. Ele usa também aqueles que amamos, e usa aqueles que estão na igreja para nos ajudar a mudar. A mensagem dos três anjos sai ao mundo. A primeira mensagem do anjo, lembram-se? O Evangelho eterno, a hora do juízo chegou. A segunda mensagem do anjo, Babilônia caiu. E o terceiro anjo, a marca da besta. Esta é a advertência, a última advertência à terra. E depois disso, o que acontecerá? Apocalipse 18, 1 a 4. Nós já lemos isso. Babilônia caiu, se converteu em guarida dos demônios imundos. A igreja já não prega mais o que deve pregar. E todos se envolvem com ela, os reis, os mercadores. E por isso terão que enfrentar as consequências. Apocalipse 16, 13 a 14, fala dos espíritos imundos. Como rãs que saem ao mundo e reúnem a todos para a poderosa batalha. Esses espíritos de demônios fazem sinais e vão aos reis da terra em todo o mundo para reuni-los para a batalha do grande dia do Deus Todo-Poderoso. E nós vimos que nós vamos precisar de paciência e que vamos ter que nos apegar à obediência a Deus e à fé em Jesus. E logo sai o decreto: o que é injusto continua injusto. E o que é imundo, continua imundo. Apocalipse 22, 11. Fecha a porta da graça. E será um tempo de angústia, qual nunca houve desde que há pessoas até agora. Assim que esta é a sequência. Percebem como tudo vai acontecer? A última mensagem sai: não aceitem a marca da besta que lhes será imposta, as pessoas vão ser obrigadas a observar o domingo papal e as leis papais. E quem não estiver de acordo com isso, se essa pessoa observa as leis bíblicas, será igual ao que o faraó fez: um decreto. Não se pode descansar, não haverá sábado. E qual vai ser a resposta de Deus? As pragas. E haverá um tempo de angústia qual nunca houve antes. E vi outro sinal nos céus: grande e admirável. Sete anjos que tinham as sétimas últimas pragas, assim que chega a retribuição, porque nela se consuma a ira de Deus. Apocalipse 15, 1. Agora, a primeira praga atinge a terra. A segunda atinge o mar. A terceira atinge as fontes e os rios. E a quarta, o sol. E a terra é queimada. O mar e as fontes viram sangue. E nós vimos os paralelos quando estudamos as trombetas do Apocalipse, lembram-se disso? Mas, contudo, as trombetas atingiam somente um terço. Mas esta agora é a retribuição final, uma série de pragas que atingirá a terra e que vai manter esses adversários de Deus muito ocupados e com um grande problema. A quinta praga atinge o trono da besta. O próprio catolicismo vai vir abaixo com a condenação de uma praga. A sexta praga atinge o Eufrates. O Eufrates era o rio que alimentava a Babilônia. Agora, se em profecia as águas são povos e nações e multidões, as multidões que alimentavam Babilônia secarão. Babilônia vai ser exposta. E logo vem um terremoto e Saraiva vai derramada no ar. O sétimo anjo derramou a sua taça no ar. E saiu uma grande voz do templo, do céu, do trono, dizendo: Está feito. Apocalipse 16, 17. Assim que depois das pragas, então vem a destruição final na última praga. Mas durante essas pragas, não te sobrevirá mal, nem praga tocará a tua morada. Salmo 91, 10. E diz Isaías, no capítulo 26, 20 a 21. Anda, povo meu. Entra em teus aposentos, fecha as tuas portas, esconde-te por um pouco, por um momento, até que passe a indignação. Portanto, Deus fará possível que seu povo tenha um escape dessas coisas terríveis. Porque eis que o Senhor sai do seu lugar para castigar o morador da terra por sua maldade contra ele, e a terra revelará o sangue derramado sobre ela. E não encobrirá mais a seus mortos. Haverá uma ressurreição. Assim que antes da vinda do Senhor, o povo de Deus está protegido das pragas, escondido. Deus protege o seu povo. Esta é uma promessa maravilhosa. O seu pão será dado e suas águas serão certas. Isaías 33, 16. Não será preciso ter medo de nada. Mas com respeito à vinda do nosso Senhor Jesus Cristo e nossa reunião com Ele, nós rogamos, irmãos, que não se deixem mover facilmente de seu modo de pensar, nem fiquem conturbados, nem por espírito, nem por palavra, nem por carta, como se fosse nossa, no sentido de que o dia do Senhor está próximo, que ninguém os engane de modo algum. Porque esse dia não virá sem que antes venha a apostasia, de maneira que há uma apostasia e se manifeste o homem do pecado, o filho da perdição. Bem, já vimos isso. Mostramos como se dará a alteração das leis e todas essas coisas, o qual se opõe e se levanta contra tudo o que se chama Deus ou é objeto de culto, tanto que se senta no templo de Deus como se fosse Deus, fazendo-se passar por Deus. E nós já vimos como isso vai acontecer. E vocês sabem o que o detém. Já falamos sobre isto, a fim de que se manifeste em seu devido tempo, porque já opera o mistério da iniquidade. Já estava operando nos dias de Paulo. De maneira que, será que o anticristo virá no futuro? Ou já estava operando no passado? Já estava operando no passado. Contudo, há alguém que o detém no presente. E mostramos que era o império romano, até que ele, por sua vez, seja tirado do meio. E então se manifestará o iníquo. E o que vai acontecer com ele? A quem o Senhor matará com o espírito de sua boca e destruirá com o resplendor de sua vinda. De maneira que este anticristo, obviamente, se levantou naquela época, reinou e eventualmente será destruído. Quando? Quando Cristo voltar. E esse iníquo, cuja vinda é por obra de Satanás com grande poder e sinais e prodígios mentirosos e com todo engano de iniquidade para os que se perdem, porquanto não receberam o amor da verdade para ser salvos. A eles Deus deu uma oportunidade para encontrar a verdade? Sim ou não? Várias vezes a reforma, a pregação nos últimos dias. Você se lembram que nós estudamos estes textos? O que o detém a fim de que se manifeste no seu devido tempo? Que obstáculo existe senão o Estado romano? Nós já falamos em detalhes sobre isso numa conferência. Roma o detinha e depois virá o anticristo. E o que, que isso faz com a doutrina do futurismo? Isso a destrói. E o que isso faz com a doutrina do preterismo que alega que o anticristo saiu da Grécia? Isso a destrói. Por quê? Porque Paulo claramente disse que isto ainda havia de passar. Se Paulo tivesse sabido que Antíoco Epifânio era o Anticristo, então ele teria dito: Não se preocupem com isto, porque já passou. Mas ele nunca disse isto. Ele diz que o Anticristo vai vir ainda. Assim que o pretenismo não é uma opção, é uma mentira. E o futurismo tampouco é uma opção, porque o Anticristo já havia se levantado então, e cresce e será destruído no final quando Cristo voltar. Para que isto está claro para todos, nenhuma dessas interpretações proféticas é uma opção. E João Crisóstomo disse a mesma coisa. Lembram-se? Quando o Império Romano seja tirado do meio, então o Anticristo virá. Irineu, Jerônimo, enquanto os Césares mantiverem o poder espiritual, é impossível que o Anticristo previsto se levante. Quando os Césares caírem, então se levantará. E assim vemos que o que o mundo ensina não é bíblico. Digam aqueles que têm o um coração temeroso: sejam fortes, não tenham medo. O seu Deus voltará. Voltará com vingança, com retribuição divina virá para salvá-los. Isaías 35:4. Agora pensem nisto. Se Jerusalém vai ser reconstruída aqui na terra, e se supõe que os gentios vão restaurar tudo, por que então não se diz que o seu Deus virá com recompensa? E restaurar a ti como a nação que governa. Não, não. Ele vai voltar para salvar aqueles que são seus, e o resto todo vai ser destruído. Porque eu, o Senhor, sou o teu Deus, que te sustém com a mão direita, e te diz: não temas, eu te ajudo. Assim que a vinda do Senhor é para recolher a colheita de almas. O tema central do Apocalipse: eis que vem com as nuvens e todo o olho verá. Se refere à volta de Cristo. E vimos que será uma vinda visível. Porque assim como o relâmpago que sai do Oriente e vai até o Ocidente, assim será a vinda do Filho do Homem. Mateus 24, 27. Porque o Filho do Homem há de vir na glória do seu Pai com os seus anjos, e então recompensará a cada pessoa segundo o que haja feito. Mateus 16, 27. E não vos maravilheis disso, porque virá a hora quando todos os que estão nos sepulcros ouvirão a sua voz. E os que fizeram o bem sairão para a ressurreição da vida, mas os que fizeram o mal para a ressurreição da condenação. João 5, 28 a 29. Duas ressurreições separadas por mil anos. Estamos fazendo um rápido resumo aqui. Há uma ressurreição da vida e uma ressurreição da condenação. Este é o ensino bíblico. A ressurreição da vida, vamos recapitular. Porque o Senhor mesmo, com sua voz de comando, com a voz de arcanjo e com a trombeta de Deus, descerá do céu, e os mortos em Cristo ressuscitarão primeiro. 1 Tessalonicenses 4,16 Esta é a primeira ressurreição. Aguardando a bendita esperança e a manifestação gloriosa de nosso grande Deus e Salvador Jesus Cristo. Tito 2,13 Ele nos salva, os olhos dos cegos serão abertos, os ouvidos dos surdos se abrirão. Há uma transformação total. Então o coxo saltará como servo e cantará a língua do mudo. Porque o Senhor mesmo, com voz de comando, com voz de arcanjo e com trombeta de Deus, descerá dos céus e os mortos em Cristo ressuscitarão primeiro. Nós seremos transformados. Porque o que é corruptível tem que se revestir do que é incorruptível, e o mortal de imortalidade. Isso vai acontecer na vinda de Cristo. Logo. Aqueles que estamos vivos, os que ficamos, seremos arrebatados junto com eles, nas nuvens, para nos encontrar com o Senhor nos ares. 1 Tessalonicenses 4,17. E já falamos disso em toda uma conferência, com detalhes, mas não tínhamos respondido a todas as perguntas. Agora vamos respondê-las. O que mais tem que ocorrer? De maneira que na segunda vinda, a segunda vinda de Cristo, em sua vinda de glória, os justos vão para o céu. É isto que diz a Bíblia? Lembram-se do que ocorre com os ímpios? Porque o grande dia da sua ira chegou, e quem poderá subsistir? Eles se esconderão nas covas, e entre as rochas das montanhas, e dirão: caiam sobre nós, a ira do Cordeiro chegou, e o Senhor quebrantará os reis nesse dia, e encherá esses lugares de cadáveres. É isso que diz a Bíblia? Salmo 110, 5 a 6. Agora, aqui está a resposta do Senhor às frases egoístas que lemos anteriormente sobre Satanás. Naquele dia, exterminarei a tua cavalaria, e destruirei os teus carros de guerra. Exterminarei as cidades de teu país, e derrubarei as tuas fortalezas. Porei fim às tuas feitiçarias, e não terás mais adivinhos. Acabarei com os teus ídolos e com os teus monumentos sagrados. Nunca mais. Voltarás a prostrar-te diante das obras das tuas mãos. Arrancarei as tuas imagens de Aserá, e reduzirei a escombros as tuas cidades. Com ira e com furor, eu me vingarei das nações que não me obedeceram. Miqueias 5, 10 a 15. Na tradução inglesa, a palavra eu é mencionada oito vezes. Oito é o número de Cristo. E isso é incrível. Pequenos paralelismos na Bíblia. De maneira que Cristo vem para pôr fim ao reino de Satanás nesta terra. Será que isto é bíblico? Muito bem. Assim que os ímpios vivos morrem na vinda de Cristo. E o que vai acontecer com este planeta? E o que vai acontecer com Satanás? Esta é uma boa pergunta. Vi, além disso, um anjo que descia do céu com a chave do abismo e uma grande cadeia na mão sujeitou ao dragão, aquela serpente antiga que é o diabo, Satanás, e o prendeu por mil anos. Apocalipse 20, 1 e 2. De maneira que Satanás vai ser preso por quanto tempo? Mil anos. E de que forma será preso? Com cadeados literais? Não. Ele será preso numa cadeia de circunstâncias por mil anos. Salmos 68, 6. Deus faz que o solitário viva em família e liberta aqueles que estão presos em grilhões, mas os rebeldes habitam em terra seca. Percebem que existem cadeias de circunstâncias? E por que Satanás será preso durante mil anos nas circunstâncias nas quais se encontra? Porque não vai existir ninguém ao seu redor. Não vai haver ninguém para que ele possa enganar. Ele não vai ter nada o que fazer, mas vai estar confinado a este planeta. Ele vai permanecer aqui mil anos sem nada neste planeta. Vai descansar dos seus trabalhos durante mil anos. E esse é o um milênio, mil anos. Lembram-se de Jeremias 4,26? Olhei e eis que o campo fértil era um deserto. E todas as suas cidades estavam assoladas diante do Senhor, diante do ardor de sua ira. Assim que quantas cidades vão sobrar neste planeta? Nenhuma. As cidades estarão assoladas, destruídas. E jazerão os mortos do Senhor naquele dia. Quando a Bíblia, nestas profecias, diz este dia, significa a vinda do Senhor. Desde um extremo da terra até o outro, não serão recolhidos, não serão sepultados. Como esterco ficarão sobre a face da terra. Mas já lemos esses textos. Todos vão morrer. De maneira que na segunda vinda de Cristo, Jesus volta, os vivos sobem, os justos mortos são ressuscitados, os ímpios vivos são mortos. E como vamos nos encontrar com o Senhor? Nas nuvens, com os anjos. Onde nos encontramos com Ele? No ar. Isto é bíblico. Mas os outros mortos não voltarão a viver até que se cumpram os mil anos. Apocalipse 25. De maneira que mil anos separam a primeira da segunda ressurreição. E nada vai acontecer neste planeta. Portanto. Aqui estamos em nossos dias. Depois Jesus volta. Depois a terra vai ficar desolada e Satanás vai ficar preso. Abissos significa desordenada e vazia. A palavra de Gênesis 1, 2. A terra retorna ao seu estado de abissos desordenada, vazia, destruída. E ali vão estar apenas os demônios que a habitam. A terra fica então numa condição desgarrada, obscura o abismo no qual Satanás era forçado a permanecer durante mil anos. E ele vai ver a todos esses cadáveres espalhados, mas ele não tem poder para ressuscitá-los. E o que vai acontecer com os justos durante o milênio? Vamos ler acerca disso em Apocalipse 26. Serão sacerdotes de Deus e de Cristo e reinarão com ele mil anos. Onde isso vai acontecer? Vai acontecer no céu, certo? E vi tronos e se sentaram sobre eles, os que receberam a faculdade de julgar. Apocalipse 20, 4. Bem, tem uma pergunta. Se Jesus vem nas nuvens do céu e separa os justos dos injustos, se todo o juízo foi dado a Jesus, então esse juízo, no momento da sua vinda, já vai ter ocorrido, certo? Então, em que juízo estão agora envolvidos os santos? Eles estão aqui. Todos têm tronos e o juízo lhes é dado e eles podem abrir os livros. Ou não sabeis que os santos hão de julgar o mundo? Ou não sabeis que vamos julgar os anjos? Incrível! E eu pergunto, que anjos? Os anjos caídos. 1 aos Coríntios 6, 2 a 3. Portanto, Satanás será julgado. O juízo revela que Deus fez todo o possível para salvar a todas as pessoas. Certamente, Senhor Deus Todo-Poderoso, os teus juízos são verdadeiros e justos. Apocalipse 16, 7. Eu chamo este juízo de juízo da verificação. Deus já julgou o mundo. Jesus então volta. Separa os ímpios dos justos. Os justos vão com ele para o céu. Ele lhes preparou um lugar. Eu vou e virei outra vez e os tomarei para mim mesmo. Ele os leva para o céu. E agora eles têm uma oportunidade de ver se Deus foi justo. E podem revisar os livros e verificar o caso de todos os indivíduos que já viveram e entender a catástrofe do pecado desde o seu princípio até o fim. E, por exemplo, se uma pessoa tem uma pergunta, onde está Fulano de Tal? Era uma pessoa tão boa? Ou, por que esta pessoa está aqui? O que, é que ele está fazendo aqui? Então teremos a oportunidade de procurar nos livros. E o que revelarão os livros? Que Deus foi justo e equitativo em todas as suas ações. E poderemos ver todo o processo do pecado. Cada indivíduo. Incrível, imagine isso. Seis mil anos de história. Isso vai ser algo significativo, vai ser um longo processo. E enquanto estivermos aqui, poderemos crescer no conhecimento e na sabedoria e ser totalmente transformados no transcurso do período de mil anos, naquilo que Deus havia previsto que fôssemos. Seremos instantaneamente Mudados na sua vinda. Mas imaginem o que aprenderemos no céu. Quantas perguntas teremos? Um número incrível de perguntas. E Deus as responderá pessoalmente. E nós poderemos comprovar tudo isso. E vamos dizer: certamente, Senhor Deus Todo-Poderoso, teus juízos são verdadeiros e justos. Ele é justo. Mas ainda assim é triste. E se você não encontrar ali uma pessoa que você realmente amava? De maneira que durante o milênio, os justos estão no céu. A terra está desolada. Satanás está preso. E o juízo de verificação ocorre no céu. O juízo que Jesus executou agora é dado aos santos para que o verifiquem. Revisem. Vejam se o meu juízo foi justo. Isto é uma coisa muito amorosa. Eu gosto disso. Agora, lembram-se que a Bíblia fala de quatro vindas de Cristo: como o bebê, nós já falamos sobre ela, até o ancião de dias, essa foi a vinda celestial. Depois, em glória, esta é a sua segunda vinda, quando vai acontecer a ressurreição dos justos, e logo sua última vinda será para restaurar a terra e estabelecer o reino. Ainda não há um reino aqui na terra. Os remidos estão lá em cima, nos céus, e estão reinando, mas os outros mortos não voltarão a viver até que se cumpram os mil anos. Apocalipse 25. Quem é o único que é a ressurreição e vida? Cristo. Então, quem é que os vai ressuscitar? Cristo vai ressuscitá-los, obviamente. Isso significa que ele vai ter que voltar a esta terra para ressuscitá-los, certo? Bem, vamos dar uma olhada nisso. Quando os mil anos se cumprirem, Satanás será solto de sua prisão e sairá a enganar as nações. Apocalipse 27 a 8. De onde vêm agora estas nações? O que acontece depois dos mil anos? Diz que o resto dos mortos não reviveu até que se cumprissem os mil anos. Isto significa que depois dos mil anos deve haver o quê? Uma ressurreição. E, de repente, aqui estão esses bilhões de pessoas, de todo tipo de nações. E Satanás olha para elas e diz: incrível! Os meus voltaram. Isso tem sentido? Tem sentido, bastante sentido. Assim que ele sai, os engana de novo. E como os engana? Provavelmente ele diz: fui eu que ressuscitei vocês. Eu ressuscitei. Assim que há uma ressurreição de condenação. Zacarias 14, 3 e 4. Depois sairá o Senhor e pelejará contra aquelas nações, como pelejou no dia da batalha. Então estamos diante de outra guerra, outra guerra. E se firmarão seus pés naquele dia sobre o Monte das Oliveiras, que está diante de Jerusalém para o Oriente. E o monte das oliveiras se partirá ao meio, em direção ao oriente e ao ocidente, fazendo um vale muito grande. E a metade do monte se apartará para o norte, e a outra metade para o sul. Zacarias 14, 3 e 4. Que Jerusalém é esta? Será a velha Jerusalém aqui embaixo? Não foram por acaso destruídas todas as cidades? Sim. Então de onde sai esta Jerusalém? Agora o Senhor não permanece no ar para que os demais vão se encontrar com Ele. O que Ele faz? Ele desce. E quando Ele, Ele que não tem pecado, toca esta terra contaminada, o que acontece? Bum! Uma poderosa planície se abre e se purifica. Para quê? Para que algo desça. E eu, João, vi a santa cidade, a Nova Jerusalém, descer do céu de Deus, disposta como uma esposa ataviada para seu marido. Apocalipse 21, 2. Será que estamos falando aqui da Velha Jerusalém? Ou da Nova Jerusalém? De onde ela vem? Esta é a maior nave espacial que já veio à Terra. Toda uma cidade enorme. Não é possível sequer imaginá-la. Incrível. Uma cidade enorme. E Deus vem e desce até a terra. E o Monte das Oliveiras se fende ao meio, formando um vale. E logo a cidade desce. E quem está na cidade? O povo de Deus. O povo de Deus. Onde eles haviam estado nos últimos mil anos? No céu. Agora, de novo, temos dois grupos na terra. A nova Jerusalém desce até a terra. A minha esperança não está numa velha Jerusalém aqui na terra. A minha esperança está numa nova Jerusalém que desce dos céus, que Deus mesmo construiu. Vou, pois, preparar-vos lugar. Virei outra vez e os tomarei para mim mesmo, para que onde eu estou estejais vós também. João 14, 2 e 3. Não é isso que está escrito? De maneira que quem construiu a Nova Jerusalém? Deus construiu a Nova Jerusalém. Jesus a construiu. E na Nova Jerusalém todo mundo tem um lugar. Todo mundo tem um lar naquela cidade. Vocês percebem isso? Com ruas de ouro. Uma casa na cidade com ruas de ouro. Enfeitada como uma esposa ataviada para seu marido. Isto é algo incrível. Toda uma cidade descendo com ruas de ouro. Então, enquanto Satanás estava preso, desce a cidade santa. E o que acontece depois disso? Acontece uma ressurreição, Apocalipse 27, quando os mil anos se cumprirem, Satanás será solto da sua prisão. Agora, há outra coisa que precisamos lembrar. A última parte do Apocalipse é um quiasma. Os acontecimentos estão escritos em sentido inverso, para que fique no centro o grande clímax do livro do Apocalipse. Portanto, os acontecimentos são descritos ao inverso. Por isso, devemos ler um depois do outro. Quando os mil anos se cumprirem, Satanás será solto da sua prisão. Há uma segunda ressurreição: todos os ímpios estão ali de novo. Satanás tem Napoleão do seu lado, Adolf Hitler está ali, estão todos prontos para ir e sairá a enganar as nações que estão nos quatro cantos da terra Gog e Magog. E isso é interessante, a fim de reuni-los para a batalha. E o número deles é como a areia do mar. Ele tem um enorme exército e ele vê a Nova Jerusalém. E o tamanho dela é aproximadamente a área da Polônia. De fato, quando eu apresentei estas conferências na Polônia, muitas pessoas me disseram: a Polônia vai ser o lugar, já que é exatamente do tamanho da Nova Jerusalém. E, claro, esta cidade é tão alta quanto larga. Como será então exatamente a cidade? Eu não sei exatamente. Talvez possamos imaginar uma cidade que tenha a mesma altura e largura. Pode ser o formato de um cubo. Que outro formato pode ser? Uma pirâmide, talvez. Eu não sei exatamente como vai ser. Eu ainda não vi a Nova Jerusalém, mas eu tenho muita vontade de vê-la. Mas eu sei que Satanás ama as pirâmides e Satanás é um copiador. Por isso eu acho que a Nova Jerusalém vai ser uma pirâmide. É só um palpite. Não é doutrina, é só um palpite. Eu não sei como vai ser, e eu vou ficar muito emocionado quando eu vê-la. Gog e Magog. Há um capítulo inteiro no livro de Ezequiel acerca de Gog e Magog. Trata-se de uma tipologia sobre a destruição de Satanás e sua hoste. É isso que é. A fim de reuni-los para a batalha e o seu número é como a areia do mar. E subiram a largura da terra e rodearam o um acampamento dos santos e a cidade amada. Que cidade? A Nova Jerusalém, com os santos lá dentro. E do lado de fora da cidade, em uma terra que ainda está contaminada, porque o que vai purificá-la é a vinda de Jesus ao tocá-la. Há uma grande planície sobre a qual está a cidade. Assim que eles se acampam ao redor da cidade amada. Mas Deus faz descer fogo do céu e os consome. Eles vão ser destruídos. Essa é a batalha chamada Gog e Magog. E o diabo que os enganava foi lançado no lago de fogo e enxofre. De maneira que, finalmente, qual é a parte que faltava de Babilônia para obter a sua recompensa? O dragão, a hoste demoníaca. Eles são lançados onde estava a besta e o falso profeta. Mas a palavra estavam se encontra em itálicos na Bíblia em inglês. Isso significa que ela não está no original. Muito interessante. Onde estavam a besta e o falso profeta? Isso nos diz que foram lançados antes, eles foram destruídos. Mas agora eles estão todos ali porque fizeram parte da segunda ressurreição, mas vão ser todos destruídos e serão atormentados de dia e de noite pelos séculos dos séculos. Mas será que vamos ter um inferno que queima pelos séculos dos séculos? Vamos ter que estudar esse assunto. Jesus volta e há uma colheita. Apocalipse 20:11. E vi um grande trono branco, e o que estava sentado nele, diante do qual fugiram a terra e o céu, e nenhum lugar se encontrou para eles. De maneira que, quando este trono se levanta, coisas grandiosas sucedem. E eu vi os mortos. Agora, lembrem-se: nós estamos lendo os acontecimentos ao inverso devido à estrutura do quiasma. Assim que, de fato, quando lemos a história do Apocalipse, há uma guerra. A Santa Cidade é rodeada e logo há uma ressurreição. Vocês se lembram que eu disse que vocês deviam ler ao inverso? A estrutura do quiasma, em realidade, nos diz que temos que ler assim: uma ressurreição, as pessoas rodeiam uma cidade, depois há um juízo e uma destruição. Assim que eu vi os mortos, grandes e pequenos, de pé diante de Deus. E os livros foram abertos, e outro livro foi aberto, que é o livro da vida, e foram julgados os mortos pelas coisas que estavam escritas nos livros, segundo as suas obras. E assim cada um fica confrontado exatamente com a razão por que não foi para o céu. E o mar entregou os mortos que havia nele, e a morte e o Hades. Aqui a palavra Hades se lê como inferno em outras versões. Mas em realidade Hades significa a tumba. Como vimos na conferência sobre a morte. E a morte e o Hades entregaram os mortos que estavam neles, e foram julgados, cada um segundo as suas obras. E a morte e o inferno foram lançados no Lago de Fogo. Ah, temos uma pista. O Lago de Fogo é a segunda morte. E o que sucedeu na primeira morte? Morreram. O que acontecerá na segunda morte? Vão morrer. E o que não se achou inscrito no Livro da Vida foi lançado no lago de fogo. Vamos dar uma olhada neste juízo. Isaías 45, 22 a 24. Olhai para mim e sede salvos todos os termos da terra, porque eu sou Deus e não há outro. Eu mesmo fiz o juramento. Da minha boca saiu a palavra com justiça e não será revogada. Que diante de mim se dobrará todo o joelho e jurará toda a língua. Assim que estas pessoas que se opõem a Deus, o que elas terão de fazer? Terão de confessar que Ele é o rei e que elas estavam equivocadas. Todo mundo terá que fazer isso. E jurará toda a língua. E se dirá de mim: certamente no Senhor estão a justiça e a força. A ele virão, e todos aqueles que contra ele se enaltecem serão envergonhados. Este dia vai vir. E Romanos 14, 11 diz: Porque está escrito, Vivo eu, diz o Senhor, que diante de mim se dobrará todo joelho, e toda língua confessará a Deus. Que mal é preservado no dia da destruição, guardado será no dia da ira. Jó 21, 30. Todos eles vão ser destruídos. De maneira que esta batalha de Gog e Magog quando acontecerá vamos falar sobre isso na próxima parte Portanto, a batalha de Gog e Magog é uma batalha completamente diferente da batalha do Armagedon. Há duas batalhas. Quando vai ocorrer o Armagedon? Na segunda vinda de Cristo. Gog e Magog ocorre, depois do milênio. Gog e Magog, a multidão dos ímpios de todos os tempos ressuscitados para o juízo. E subiram sobre a largura da terra e rodearam o acampamento dos santos e a cidade amada. Apocalipse 29. Assim que os ímpios são julgados, são ressuscitados e julgados. E Satanás vê a hoste que tem em torno de si, e com isso ele se anima e diz: Vamos conquistar a cidade celestial, vamos. E o que sucede então? E de Deus desceu fogo do céu e os consumiu. Apocalipse 29. São destruídos pelo fogo. E quanto tempo dura o fogo? O fogo que baixa do céu, Salmo 37, 20. E os inimigos do Senhor serão consumidos. Serão dissipados como fumo, e fogo os consumirá. Salmo 21, 9. Há uma perfeita harmonia na Bíblia. Você pode verificar isso. Esta é a segunda morte, Apocalipse 20, 14. Mas por que Deus faz isto? Bem, em primeiro lugar, terão que dar conta do que fizeram com suas vidas. Em segundo lugar, terão que reconhecer que Deus amou aos que estão na cidade. Porque, com frequência, eles os haviam perseguido. Eles os queimaram, eles os apedrejaram, eles fizeram inquisições, eles os massacraram implacavelmente. Então eles terão que reconhecer que Deus os amou. E há uma coisa a mais. O que se passou com a pessoa que alguém pensava que deveria ter sido salva? O juízo revela que esta pessoa não deveria ter sido salva. Mas talvez alguém diga: se apenas se apenas eles pudessem ter visto, quem sabe não teriam sido tão contrários a Deus. Mas quando são ressuscitados, todos verão a mesma animosidade e ódio. Tanto neste rosto quanto em todos os outros. E as pessoas se darão conta de uma vez por todas. Incrível. Deus sabe o que está fazendo. E irão eles para o castigo eterno e os justos para a vida eterna. Mateus 25, 46. Agora nós temos que falar da doutrina do castigo eterno. Será que Deus vai queimar essas pessoas para sempre? Então, como podemos explicar a palavra consumidos? O que significa, na mentalidade hebraica, o castigo eterno? Vejamos Apocalipse 14, 11. E a fumaça de seu tormento sobe pelos séculos dos séculos, e não tem repouso, nem de dia nem de noite, aqueles que adoram a besta e a sua imagem, nem ninguém que receba a marca do seu nome. O que significa isto? Para todo sempre. Ou, em outra versão, pelos séculos dos séculos. Vamos dar uma olhada no paralelismo. Salmo 92, 7. Os ímpios brotam como a erva e florescem todos os que operam iniquidade, para ser destruídos para sempre. Assim que a Bíblia tem que estar em harmonia com ela mesma. Assim que serão destruídos para sempre. Porque será um dia de vingança para o Senhor, um ano de retribuições pela causa de Sião. Haverá uma retribuição. Os ribeiros de Edom se transformarão em piche e o seu pó em é enxofre e sua terra se tornará em piche ardente. Nem de noite nem de dia se apagará. Para sempre a sua fumaça subirá. De geração em geração será assolada. De século em século ninguém passará por ela. Isaías 34, 8 a 10. Será que há aqui uma contradição? Bem, vamos à Judas 7. Como Sodoma e Gomorra e as cidades vizinhas, as quais, da mesma maneira que aquelas, fornicaram e seguiram os vícios contra a natureza, foram postas, por exemplo, sofrendo o castigo do fogo eterno. Mas eu pergunto, por acaso estão Sodoma e Gomorra ainda se queimando? Não. Então, o que aconteceu foi que o fogo ardeu até que Sodoma e Gomorra. Fizessem o que? Desaparecessem. E as consequências duram por quanto tempo? Duram eternamente. Vamos a 2 Pedro 2,6. E sim condenou para a destruição as cidades de Sodoma e Gomorra, reduzindo-as às cinzas e pondo-as, por exemplo, daqueles que haviam de viver impiamente. De maneira que temos aqui um protótipo. Quando estas cidades foram queimadas, as consequências foram eternas. Bem, talvez isso não seja suficiente para a maioria das pessoas. Então falemos deste fogo inextinguível. Jeremias pode nos dar uma pista. Jeremias 17, 27. Mas se não me ouvirdes para santificar o dia de sábado e para não trazer carga, nem colocá-la nas portas de Jerusalém no dia de sábado, eu acenderei um fogo em suas portas e consumirei os palácios de Jerusalém e não se apagará. Aqui temos um fogo inextinguível. Esse fogo será aceso e não se apagará. Aqui temos uma tipologia de um fogo inextinguível. Vamos a Jeremias 52, 12 e 13. E no mês quinto, aos dez dias do mês, que era o ano 19 do reinado de Nabucodonosor, rei de Babilônia, veio a Jerusalém Nabuzaradã, capitão da guarda, que ficava diante do rei de Babilônia, e queimou a casa do Senhor. Vejam que o templo foi queimado, e a casa do rei, e todas as casas de Jerusalém, e as destruiu com fogo, todo o edifício grande. E assim que este fogo inextinguível foi posto em ação. Segunda Crônicas 36, 19 a 21, toma esta analogia e diz, e queimaram a casa de Deus. Simplesmente estamos explicando o que ocorreu. E romperam o muro de Jerusalém, e consumiram a fogo todos os seus palácios, e destruíram todos os seus objetos mais desejáveis. Os que escaparam da espada foram levados cativos à Babilônia, e se tornaram servos dele e de seus filhos, até que veio o reino dos persas. Para quê? Para que se cumprisse a palavra do Senhor pela boca de Jeremias. Assim que, em outras palavras, quando Jeremias disse que vai se queimar com fogo inextinguível, Aqui se diz que cumpriu quando queimaram a casa de Deus. Certo ou não? Será que esse fogo continua ardendo? Não. Mas e as consequências disso? Vão durar quanto tempo? Eternamente. Até que a terra haja gozado de seu repouso. Porque todo o tempo de seu isolamento repousou. Até que os 70 anos se cumprissem. Portanto, Malaquias 4:1. Porque eis que vem o dia ardente como um forno fogo inextinguível e todos os soberbos e todos os que fazem maldade serão como estopa aquele dia que virá os abrasará assim disse o Senhor dos exércitos e não deixará nem raiz nem ramo Malaquias 4:1 pisareis os ímpios porque se farão cinza debaixo das plantas de vossos pés naquele dia que prepararei diz o Senhor dos exércitos será então que existe um inferno eterno neste planeta Sim ou não? Não. Será que isso estaria de acordo com o caráter de Deus? Não. Então, imagine isto. Quando eu era católico romano e me disseram que minha mãe ia se queimar no inferno para sempre, porque ela não era católica, isso apagou qualquer simpatia que eu tinha para com Deus. E agora eu vejo que haverá um fogo, sim, inextinguível, até que haja completado o quê? A sua queima. Mas as consequências serão por quanto tempo? Para todo sempre. E serão como cinzas debaixo dos teus pés. E haverá lágrimas? Sim. Eu não creio que as lágrimas terminem até que tudo seja restaurado. O Senhor sabe livrar da tentação aos piedosos e reservar os injustos para ser castigados no dia do juízo. Segunda Pedro 2:9. Será que eu seria feliz se, digamos, minha mãe não fosse salva? Eu creio que Deus vai julgá-la pela luz que ela recebeu, e tenho uma esperança de vê-la no reino de Deus. Mas digamos que ela não seja salva, e digamos que eu seja salvo. Será que eu poderia ser feliz se eu a visse queimando no inferno para todo sempre? E será que Deus seria justo queimando alguém por todo sempre, só porque uma pessoa teve uma vida de 80 anos de apostasia? Sim ou não? Não, essa é uma doutrina horrível. Seria uma vergonha para o caráter de Deus. É uma doutrina católica, é uma doutrina pagã. Não é uma doutrina bíblica. E as pessoas leem na Bíblia sim, porque distorcem o texto, porque não tomam os paralelismos que estão na Bíblia e por isso serão castigados, segundo Pedro 2:9. E o que vai ocorrer com Satanás? Ó, oh, querubim protetor eu tirei fogo do meio de ti, o qual te consumiu e te transformou em cinza sobre a terra. Ezequiel 28, 16 e 18. O que acontece então com o diabo e seus anjos? Vão ser destruídos. Por quanto tempo? Para sempre. Portanto, o problema do pecado será resolvido de uma vez por todas: o pecado vai desaparecer. E ouvi uma grande voz do céu que dizia: Eis o tabernáculo de Deus com os homens. Ele habitará com eles, e eles serão o seu povo. E Deus mesmo estará com eles, como seu Deus, e verão o seu rosto. Apocalipse 21, 3 e 22, 4. Deus vai estabelecer um reino aqui, nesta terra. Mas tudo o que aconteceu até agora é que a cidade santa desceu. Houve uma ressurreição. Houve um juízo e todos os ímpios de todas as idades e todos os demônios e o próprio Satanás, todos são mortos. Satanás vai morrer a morte eterna e todos os ímpios com ele. E então Deus vai dar um passo para fora e as pessoas vão segui-lo e caminharão sobre as cinzas dos mortos. A terra será queimada e será renovada. Vi um novo céu e uma nova terra, porque o primeiro céu e a primeira terra passaram. Apocalipse 21:1. Isso não é totalmente diferente da ideia de uma Jerusalém e de um milênio de paz. Essa doutrina não faz nenhum sentido. Portanto, teremos um novo céu e uma nova terra, porque o primeiro céu e a primeira terra passaram. Apocalipse 21:1. E nós esperamos, segundo as suas promessas, novos céus e nova terra. Não uma terra velha, retocada, não, uma terra nova, na qual habita a justiça, segundo Pedro 3,13. Então, depois do milênio, Deus vai recriar os céus e a terra. Bem, os céus são a atmosfera que está muito contaminada, necessitando de uma limpeza. No final do milênio, a Cidade Santa desce, Satanás a ataca, os ímpios são destruídos, a terra é renovada, esta é a doutrina bíblica. Vi um novo céu e uma nova terra, porque o primeiro céu e a primeira terra passaram, e o mar já não existe mais. O mar separou as pessoas, o mar é salgado, e há uma grande quantidade de geologia nisso, sobre a qual eu não vou falar agora. Mas haverá água, lagos gigantes, tão grandes quanto os oceanos, provavelmente. Eu não sei exatamente como é que isso vai acontecer, mas vai ser fantástico. E vai ser água doce. E o mar será 10 bilhões de vezes melhor do que o que temos hoje. E o leopardo se deitará com o cabrito, e não lhe fará mal nem dano em todo o meu santo monte. Isaías 11, 6 e 9. E o leão vai comer o quê? Palha com o boi. Isso é incrível. E o urso e a vaca apacentarão juntos. É surpreendente. Se observarmos a dieta original dos animais no mundo, veremos que as plantas da terra foram criadas para eles como alimento. Mas depois que o pecado e a morte entraram, o reino animal mudou. E alguns deles passaram a ser carnívoros. Outros continuaram herbívoros. Alguns começaram a se alimentar de carne. Foram muitos os eventos que se sucederam. A outra conferência na qual vou falar sobre a restauração de uma perspectiva científica. Vai ser é muito interessante o que vai acontecer. Mas não haverá mais morte, e as crianças poderão ir e acariciar um leão e brincar com eles. Não trabalharão em vão, não darão à luz para a maldição, porque fazem parte da linhagem dos benditos do Senhor e seus descendentes com eles. Isaías 65, 23. E onde ficará o reino? Aqui, nesta terra, depois do milênio. Os ímpios não mais existirão. Não haverá mais animais que matam. Nada disso vai voltar a acontecer. Porque eis que eu criarei novos céus e nova terra. E não haverá memória do primeiro, nem mais virá o pensamento. Isaías 65, 17. Vai haver uma mudança total neste planeta. E escutem isto: Edificarão casas e morarão nelas, plantarão vinhas e comerão o fruto delas. Não edificarão para que outro habite, nem plantarão para que outros comam. Os meus escolhidos desfrutarão da obra de suas mãos. Isaías 65, 21 a 22. Por quanto tempo? Para sempre. Bem, se vocês me permitem fazer um resumo, vocês vão ter uma casa na cidade, na cidade da Nova Jerusalém. E quem a construiu? Deus. Deus vai construir uma casa. Jesus vai construir uma casa para você, incrível. E você também vai ter uma casa de campo. E quem vai construí-la? Você pode construí-la. Do jeito que você quiser. Você pode ir com o melhor arquiteto do universo e pode dizer o que você sugere. E você pode construí-la exatamente como você deseja. E o que mais você vai fazer lá? O que você vai plantar? Você vai plantar árvores frutíferas. E o que você vai fazer? Você vai comer dos frutos. Bem, eu mudei muito de casa nos últimos anos. E em toda casa que eu moro, eu planto estas árvores frutíferas. Bum! E logo, antes que eu possa comer os frutos, o que acontece? Eu mudo de casa. E eu detesto fazer mudança. E quando eu passo diante dessas casas onde eu costumava viver e eu vejo estas árvores lindas, eu fico triste porque eu não posso nem pegar um desses frutos sem ser ladrão. Não é verdade? Que situação patética! Mas aqui eu vou ter uma casa de campo, plantarei minhas próprias coisas e eu vou poder comê-las. E vamos nos lembrar como era o sistema israelita. Era incrível. O que acontece se eu saio para passear neste planeta? Se eu estou passando pela sua casa ou pela sua terra, sua propriedade, será que eu vou poder comer? Claro que sim. Qual era a lei bíblica? Qual era a tipologia da lei naquele velho planeta? Quando passava pela terra de outra pessoa, podia comer o que quisesse. Mas o que não podia fazer? Não podia fazer uma colheita, é claro. Haverá cercas na nova terra? Não, sem cercas. Eu vou poder passar por sua terra sem que você fique louco, porque você vai me amar e eu o amarei. E eu posso ver uma fruta ali e posso decidir qual delas eu quero. Esta aqui está absolutamente perfeita, e aquela também está absolutamente perfeita de modo que qual dessas frutas absolutamente perfeitas eu quero comer. E eu pegaria uma fruta e a comeria. E nós vamos conviver com todos esses animais. Animais que antes nem sequer conhecíamos, pois tantos animais ficaram extintos. Imaginam isto? E vamos dar um passeio e entrar na selva e vamos ver todas essas criaturas. Vamos subir nos elefantes que são enormes e talvez haja ainda animais maiores. E vamos viajar e vamos ver todas estas coisas. E se eu tenho uma reunião na Nova Jerusalém, com que rapidez eu posso chegar lá? A velocidade da luz? Não, isso vai ser muito lento. E o que é mais rápido então? Na velocidade do pensamento. Qual foi a rapidez com a qual o anjo veio a Daniel quando ele orou? Antes mesmo de pedir, ele já estava ali. E Felipe chegou perto da carruagem, e há uma tipologia aqui. E ele estava pregando a eunuco. E no momento seguinte, ele se encontrava em uma cidade, a 100 quilômetros de distância. Com que rapidez foi? Assim. Assim que não haverá mais separação. E você vai falar com a sua família: eu vou até Andrômeda hoje. Que se encontra a trilhões de quilômetros de distância. Bem, então você tem um bom dia. E logo depois vem a pergunta: Ah, você vai voltar para o almoço? E você pergunta: Você gostaria que eu voltasse para o almoço? Claro! Bum! Oi, eu voltei para o almoço. Isto é fantástico. Já não haverá mais limites de velocidade. Nunca mais. Eu vou comer o fruto que eu mesmo plantei. Vou plantar minhas vinhas. Cada um de nós teremos um lugar no campo. E vocês sabiam que, se nós tomássemos toda a população do mundo hoje em dia, vocês sabiam que todos caberiam na parte norte do estado da Flórida? Não sabiam? Toda a população mundial de hoje caberia nessa pequena região de maneira que, em realidade, não estamos superpovoados. O que acontece é que a terra está em um total desastre. Mas imagine se toda a terra for restaurada. Será que teríamos todos espaço suficiente? Ainda que fizemos um cálculo desde o princípio, desde todas as épocas, haverá espaço suficiente? E a nova Jerusalém, a propósito? Se calcularmos a quantidade de espaço nela, haverá espaço suficiente para caber a todos, todos os que viveram. Assim que em realidade Deus não quer que ninguém se perca. Ele não vai fazer uma nova Jerusalém pequena, pensando somente naqueles que vão estar ali. A nova Jerusalém será suficientemente grande para todos os que viveram. Infelizmente, os anjos vão acabar tendo que ocupar um pouco desse espaço. É muito triste, porque isso depende da nossa escolha. Mas esse novo mundo será algo especial. Não há morte, não há dor, nada. Será fantástico. Não se afligirão, não farão mal em todo o meu santo monte, disse o Senhor, Isaías 65, 25. Sabem outra coisa? A Bíblia diz que os redimidos são os que seguem o cordeiro onde quer que ele vá. Não diz isso? Bem, será que Deus está preso ao chão ou será que ele se move? Ele se move. Ele tem um vasto universo. E qual é o tamanho que vocês imaginam que o universo tem? Ele tem trilhões de mundos, tudo sob o controle de Deus. Mundos que não caíram. E como rei do universo, para onde ele vai? A todas as partes. E quem vai poder ir com ele? Nós. Nós representamos o Altíssimo e vamos contar para todo mundo, todos os seres que foram criados, o que Cristo fez por nós. Vamos contar de seu caráter formoso, dizendo-lhes sobre todas as coisas maravilhosas que Jesus fez em nossas vidas. Vamos falar sobre como era ser pecador e estar perdido e ser redimido. E o pecado nunca mais vai existir novamente, garantido. E os redimidos se tornarão uma fortaleza contra o pecado. Por todo o sempre. Não haverá lágrimas nem destruição. Nunca mais no reino de Deus. Nunca mais. E eu lhes digo que virão muitos do Oriente e do Ocidente e se sentarão no reino dos céus. Mateus 8,11. Esta é uma doutrina linda. E será que de mês em mês e de sábado a sábado virá toda a carne a adorar diante de mim, diz o Senhor. Isaías 66, 23. Eu pensei que os festivais da lua nova haviam terminado? Eles não eram parte da lei cerimonial? Por que vamos nos reunir a cada lua nova? Será que há um novo festival da lua nova? E em que outro dia nós nos reuniremos? a cada sábado. De maneira que uma vez por semana vamos à cidade santa. E não ficaremos sem hospedagem ali, porque cada um de nós terá sua própria casa. Vamos adorar o Senhor. Agora, o que ocorre no festival mensal? Eu não tenho certeza sobre o que vai acontecer no festival mensal, mas eu posso adivinhar. Está escrito que há uma árvore da vida na cidade santa. E qual é a frequência de seus frutos? Uma vez por mês. Uma vez por mês. E tem quantos tipos diferentes de fruto? Doze. De maneira que até poderemos escolher. Se você não quer este, pode escolher aquele. Individualidade. Liberdade de escolha. Eu gosto disso. E as folhas são para a saúde das nações, Apocalipse 22, 2. Para que isso? Talvez haja uma substância nas folhas que assegura o perfeito funcionamento do DNA para sempre. Talvez seja um restaurador de DNA. Eu não sei o que nós vamos fazer com as folhas. Talvez façamos chá com elas. Talvez um chá melhor do que o chocolate. Eu não sei, mas evidentemente as folhas são comestíveis e deliciosas. E além disso, o fruto é muito saboroso e é uma árvore enorme. A Bíblia a descreve como de pé, dos dois lados do rio que está no Éden, porque o Éden foi incorporado à Nova Jerusalém. Inacreditável! De maneira que uma vez por mês nos reunimos em uma festa para celebrar a eternidade ao pé da árvore da vida. E uma vez por semana nos reunimos para cantar louvores ao nosso Rei Celestial. Eu não vejo a hora de estar no céu. Não vejo a hora de chegar à Nova Jerusalém. Não vejo a hora de chegar o reino de Deus. E espero que todos vocês sejam parte desse reino também.